Olá, tudo bem com você? Que privilégio estarmos juntos. Seja bem-vindo a mais uma lição da Escola Sabatina no canal da Igreja do NASP, Engenheiro Coelho. Esta lição que também é veiculada no canal Adventistas Brasil, da Divisão Sul-Americana. Mas é um grande privilégio nós chegarmos hoje ao estudo de mais uma lição desta temporada. Na verdade, o estudo do tema de número 13 e a lição final, não é? O último tema da lição é intitulada A Promessa, a Aliança Eterna de Deus. Eu tenho certeza que até aqui você aprendeu muito com os nossos amigos, nossos convidados, e nós ficamos muito felizes porque você, nossa irmã, nosso irmão, eu sei que muitos da Igreja Adventista do Sétimo Dia, mas também muitos outros de outras denominações nos assistem, até de fora do Brasil, como, por exemplo, o irmão João Cavaco, que está sempre comentando aqui, diretamente lá de Portugal. Um abraço a todos vocês, desejo que Deus abençoe muito a vida de vocês, e nós ficamos felizes de alguma forma Deus ter nos usado como instrumentos para tratarmos, então, da lição da Escola Sabatina deste trimestre. É importante lembrar que você precisa, se você assim quiser, é claro, mas precisa ativar as notificações, o sininho aí no canal do YouTube que você está assistindo agora, para que você sempre receba as notificações quando o vídeo vai ao ar. E por que eu digo isso para você? Porque chegamos à lição número 13, é a temporada terminando, né, da lição A Promessa, mas nós começamos já a partir da próxima semana a nova lição da Escola Sabatina, do nosso guia de estudos, intitulado Descanso em Cristo. Então, acaba uma, mas começamos outra logo em seguida. Portanto, não se esqueça de ativar as notificações. Um outro pedido que nós sempre fazemos também, para você copiar o link desse vídeo, cole nas suas redes sociais, compartilhe no seu WhatsApp, no seu Telegram, em todas as suas redes, os seus canais, os seus contatos, porque você vai estar compartilhando conhecimento da palavra de Deus e, principalmente, hoje, mais uma vez, o tema de número 13 é da promessa, falando da aliança, não é? E hoje vamos falar sobre a vida na nova aliança, como você bem viu aí. Bom, eu tenho dois convidados especiais para estarem conosco esta semana, estudando conosco, e eu vou chamá-los aqui, você já conhece. Então, o primeiro deles é o pastor Emílson dos Reis. Pastor Emílson dos Reis, seja bem-vindo, e eu vou permitir primeiro que o senhor dê as suas boas-vindas, e na sequência eu falo um pouco mais do senhor. Pastor, muito obrigado. Então, bom dia, Júlio, olá, amigos. Pastor que me acompanha, Reinaldo também, que é o maior especialista nesse assunto de aliança em nosso meio. Alegria poder participar com ele, meu amigo, com você também, e juntos estudarmos um pouco mais a respeito da palavra de Deus. Obrigado, pastor Emílson. Só lembrando, pastor Emílson dos Reis, ele é professor emérito do Seminário Adventista Latino-Americano de Teologia. Até meados de 2016 era o diretor do seminário, e na sequência, depois de muitos anos dando aula também na direção, o pastor Emílson, ele jubilou-se, né, ao final do ano passado, aposentou, não é? E agora está trabalhando mais ainda, né, atendendo a igreja, viajando, gravando temas, criando aulas aí a pedido da igreja. E eu quero convidar aqui o nosso segundo convidado, que foi exatamente quem teve aí o privilégio e a responsabilidade, não é, pastor Reinaldo, de substituir o pastor Emílson dos Reis, e é o atual diretor do Seminário Adventista Latino-Americano de Teologia. Como o pastor Emílson bem disse, pastor Reinaldo Siqueira, já faltam dedos para colocar tanta aliança
de tão conhecedor desse assunto que ele é, profundo conhecedor desse tema, é da sua área de pesquisa há muitos anos. E o pastor Reinaldo, ele atua como diretor aqui do Seminário Latino, Adventista Latino-Americano de Teologia do UNASP, além de dar aula na graduação, na pós-graduação, de atender a igreja em aulas em outros estados, fora do Brasil. Pastor Reinaldo, muito obrigado pelo tempinho na sua agenda. Eu espero que o senhor, mais uma vez, nos ajude com o seu conhecimento, como fez nas lições anteriores. Seja bem-vindo. Um prazer, pastor Júlio. Saudação a todos aqueles que nos acompanham aqui, não é? Através das mídias, neste último estudo. Pastor Emílson, também aqui um prazer estar aqui. Pastor Emílson foi aquele com quem nos serviu de referência aqui. Um grande privilégio poder dar continuidade ao trabalho que, de tantos anos que ele dedicou aqui na liderança e na direção da faculdade. Eu creio que aprendi muito sendo um professor sob a direção dele, depois trabalhando com ele como um coordenador junto ali na graduação, não é? Mas depois ter o privilégio de dar continuidade ao trabalho que ele tinha começado, isso foi uma honra que eu recebi da parte de Deus, e aí continuamos juntos, porque realmente o nosso professor emérito na verdade é sinônimo de professor eterno também, né? E nós continuamos ali a trabalhar junto nesse momento, e um privilégio estar aqui para encerrar esta temporada, não é? De um estudo de um tema tão apaixonante que é a aliança de Deus com o ser humano, a aliança de Deus com a sua igreja, não é? Que Deus os abençoe, eu que sem dúvida eu creio que será novamente uma bênção no estudo que vai encerrar essa temporada. Amém, pastor Reinaldo, eu não tenho dúvidas, né? E a Igreja Adventista do Sétimo Dia, para você que não conhece a nossa estrutura, ela tem todo esse dinamismo, né? O pastor Reinaldo era professor do seminário, enquanto o pastor Emílson dirigiu, depois o pastor Reinaldo foi para Brasília ser o reitor em toda a América do Sul, depois ele retornou para ser coordenador acadêmico, e depois ele substituiu o pastor Emílson, e o pastor Emílson, que era professor, enquanto o pastor Reinaldo era o diretor, e a Igreja Adventista tem esse dinamismo. E o mais legal, não é, pastores, é que no fim das contas todos somos iguais perante Deus, as funções às vezes nos colocam ali em posições diferentes, mas todos estamos aqui para servir a esse Deus, e eu me sinto privilegiado porque tive aula com os dois, e eu fico só aqui observando, não é? Mas, bom, você que nos assiste, então, daqui a pouco nós vamos entrar aí mais profundamente com os pastores Emílson e Reinaldo. Eu queria convidar você, como fazemos toda semana, e como eu disse, o tema desta semana é o tema de número 13, a vida na nova aliança. E o verso para memorizar, que você já está acostumado ou acostumada, ele está hoje em João, capítulo 10, verso 10. Portanto, você pode abrir a sua Bíblia em João 10, 10, ou você pode ler comigo enquanto aparece aí na sua tela, João, capítulo 10, verso 10, o texto para memorizar, o verso para memorizar, que diz assim: eu vim para que vocês tenham vida e a tenham em abundância. Queridos, a aliança não é somente um conceito teológico, mas ela define os parâmetros da nossa relação com Cristo e traz benefícios não hoje, não somente hoje, mas também quando Cristo vier. Eu me lembro da frase do pastor Jean Zukowski em sala de aula: Deus não nos salvou na graça para você viver na desgraça, né, pastores? Então, a salvação nos dá um benefício futuro, mas também nos traz um benefício hoje. E eu queria começar aqui pedindo, então, ao pastor Reinaldo Siqueira que nos conduza em oração para nós entrarmos na discussão desta semana. Pastor Reinaldo, por gentileza. Vamos orar, então. Eterno Pai, bondoso Pai, que estás nos céus, nós te agradecemos, Senhor, pelo privilégio que tivemos durante toda essa temporada de estudar um tema tão lindo, tão maravilhoso e tão importante na tua palavra. O tema da aliança, Senhor, que tu sempre quer estabelecer e tornar uma realidade na tua relação entre conosco, ó Pai, os seres humanos, teus filhos e tuas filhas.
Senhor, agora vamos abrir novamente a tua palavra e lembrar aspectos importantes desta aliança, que é esta novidade de vida para a qual tu nos chama, que nós possamos ter diante de ti e que seja realidade na vida de todos os teus filhos nesta terra. Quer nos abençoar, quer nos dirigir com teu espírito e através de cada um de nós, seja a tua voz, Senhor, que fale através da tua palavra e através do teu espírito. Em Cristo Jesus te pedimos, pedindo as tuas bênçãos sobre nós aqui nesse momento e sobre todos aqueles que nos acompanham neste estudo, sua família e o lugar onde ele está. E te pedimos por Jesus. Amém. Amém. Obrigado, pastor Reinaldo. Eu queria começar, pastor Emilson, perguntando aqui ao senhor. Falando aqui da introdução deste tema, nós já dissemos que a aliança não é um conceito teológico, mas é muito mais que isso, não é? Eu queria lhe fazer uma pergunta, e assim que eu terminar a pergunta, o senhor pode então abrir o áudio, responder para nós, pastor Emilson. Lá em 1 João 1,4, está escrito, eu vou ler aqui, e escrevemos essas coisas para que a nossa alegria seja completa. João, ali dentro desse contexto da sua primeira epístola, ele escreve aos primeiros cristãos de que ele esperava que a mensagem de Cristo, né, as coisas que ele escreveu, trouxesse a eles alegria. Pergunto, pastor, falando um pouco da alegria na lição de domingo, o senhor pode ampliar aqui, por que essa esperança da volta de Cristo e de tudo que João havia escrito deveria, então, trazer alegria a quem lesse, a quem ouvisse essa mensagem, pastor? E o que isso tem a ver com a aliança que estudamos nesse trimestre? Bem, vamos começar assim. Hoje em dia, existem muitos especialistas ao redor do mundo acerca do assunto da persuasão. Essas pessoas, elas estudam o ser humano, fazem pesquisas em todos os continentes, universidades, para descobrir como é que pessoas podem persuadir outras pessoas a fazerem isso, aquilo, a comprarem, assim por diante. E uma das descobertas, das muitas descobertas, é que as pessoas, de modo geral, estão interessadas mais em coisas que elas vão ter de imediato do que em coisas que vão ter lá no futuro. Na linguagem cristã, elas preferem bênçãos imediatas do que bênçãos lá para o futuro. Nós, como cristãos, frequentemente salientamos, ao estar propagando o evangelho, procurando persuadir pessoas a aceitarem a Jesus, nós falamos em coisas futuras, novo céu, nova terra e assim por diante. Mas essa lição aqui, especificamente, na parte da introdução, eu até sublinhei na minha lição, aqui no meu exemplar, trouxe três palavras interessantes. A palavra hoje, agora e imediata. Então, a lição procura mostrar que, além de nós termos, claro, essa esperança lá no amanhã, no futuro, na vida eterna e assim por diante, que hoje nós podemos usufruir das bênçãos de Deus em nossa vida. Hoje tem muita vantagem em a gente ser cristão verdadeiro em nossos dias. E a primeira vantagem que a lição está nos lembrando aqui é essa que você mencionou, que é a alegria, não é? O que é alegria? O dicionário diz para nós que alegria é um estado de satisfação, de vivo contentamento e de prazer. E esse texto que você leu está na carta de João, uma carta fantástica. E é interessante que o João está dizendo para nós aí, em 1 João, no capítulo 1, no verso 4, sobre essa alegria, ele está dizendo algo interessante. Eu quero ler de novo aqui. Diz assim, ó: estas coisas, pois, vos escrevemos para que a nossa alegria seja completa. Então, João, nesse início de carta, ele está dizendo que o que ele está contando aqui não é uma coisa que ele sonhou, imaginou, inventou. Ele foi uma testemunha ocular. Ele estava lá presente. Ele ouviu Jesus, ele viu Jesus, ele até apalpou, esteve junto de Jesus, bem, era o discípulo mais próximo de Jesus. Então, ele testemunha de uma coisa pessoal que ele viu, ouviu, sentiu, participou, não é? E ele, ao partilhar isso conosco, usando os dons que Deus deu para ele,
ele tem como intenção, a intenção de Deus essa também, que nós que lemos a carta sejamos assim ricamente abençoados pelo conteúdo e sintamos essa alegria em nossa experiência. Agora, ele vai dizer, né, como eu li aqui, estas coisas escrevemos para que tenhais alegria e completa. Mas que coisas são essas? É só você ver o que vem a seguir aí. Então, por exemplo, o que nos causa muita alegria é o sangue de Jesus, que nos purifica de todo o pecado. Veja que coisa maravilhosa. É todo o pecado. Não tem pecado que não possa ser perdoado se eu me arrepender. Se eu reconheço que estou errado e eu sigo o caminho de Deus, que ir a Jesus, e confesso meu pecado, creio em Cristo como meu substituto, Salvador, e confesso, eu sou perdoado de todos os pecados. É, tem pessoas no mundo, e algumas idosas, e eu brincando digo assim, com o pé na cova já, né, próxima à morte, que não tiveram nunca perdão para nenhum pecado. Elas têm pecados como todos a vida inteira, e alguns têm muitos pecados e graves, e nunca foram perdoados de um único pecado. A dívida delas para com Deus é imensa. Mas notem, qualquer pessoa, e essas que eu estou mencionando, inclusive, elas podem ser, num momento, completamente perdoadas. Aquele fardo deixa essa pessoa e ele sente-se completamente livre. É, a gente pode ilustrar com alguém que tem uma dívida muito grande, por qualquer razão, e não consegue, por mais que trabalhe, se empenhe, pagar. A dívida só vai rolando e aumentando. E agora chega alguém que se compadece e vai no banco e coloca tudo que ela parecia cobrir, ela zera aquela dívida da pessoa. Imagina que alívio que isso dá. Então, essa é uma alegria que nós temos. Só que João não para no sangue de Jesus. Se você ver logo depois, vai dizer que além de ter dado sangue por nós, a vida, ele é nosso advogado. Então, se a partir de sermos perdoados pela primeira vez e aceitarmos a Cristo, nós pecamos e vamos pecar, isso não nos desespera, porque basta voltar para Jesus e confessar, e nele encontramos de novo o perdão que nós estamos precisando. Mas vai falar mais coisas para nós ainda aqui, né? Nessa carta maravilhosa, de razões que nós temos para nos alegrarmos. Então, é isso que ele está salientando aqui. Agora, é interessante também, a gente pode examinar outros textos da Bíblia sobre esse assunto, porque a alegria é repetida em muitos lugares da Bíblia. É, eu estou lembrando aqui aquela parábola tão conhecida, a parábola no capítulo 15 de Lucas, são três parábolas, o capítulo é conhecido como capítulo dos perdidos, né? Nós temos ali uma ovelha perdida, uma moeda perdida e um filho perdido, o tal do filho pródigo, mas esse capítulo também, ele pode ser chamado de capítulo da alegria, uma vez que todas as narrativas terminam com alegria. Então, nós sabemos que o pastor, ao achar a ovelha perdida, retorna cheio de júbilo. A mulher, após encontrar a moeda, convida as amigas e vizinhas para se alegrarem com ela. E o pai, porque o filho pródigo voltou, ordena que se faça uma festa, né, onde todos possam se alegrar. Então, isso é importante para nós. A salvação, ela traz realmente alegria para quem está envolvido nesse processo aí. Agora, a gente encontra nos evangelhos e no Novo Testamento muitas expressões, alegria, gozo, regozijo, bem-aventurados e outras semelhantes. Então, na verdade, de acordo com a Bíblia, Deus se alegra e nós também podemos e devemos nos alegrar. Embora vivamos em um mundo onde impera o pecado e o mal, ainda assim, por causa de tudo que Deus fez, faz e vai fazer, nós podemos ter verdadeira alegria. Então, quando entramos nessa aliança com Deus, aceitamos a proposta dele e aceitamos o seu filho, nós devemos usufruir de fato desta alegria. E lembrando ainda aqui, de tanta coisa que há falar sobre alegria na Bíblia, que a alegria é um fruto do Espírito Santo. Vocês recordam que lá em Gálatas, quando Paulo fala do que acontece na vida da pessoa que recebeu a Jesus,
ela passa a ter agora o fruto do Espírito. E aí diz amor, alegria, paz. Então, essa alegria nossa não depende das circunstâncias da vida. Às vezes aqui as coisas não vão bem, às vezes dão errado. Tem dia que dá tudo errado. Nada funciona. Tudo que decidimos e fazemos, apesar de termos boa intenção, queremos fazer o melhor, as coisas não funcionam como a gente quer. Mas a nossa alegria não é como a alegria do mundo que está vinculada às circunstâncias da vida, o que nos acontece. Essa alegria permanece conosco apesar das dificuldades. E é sobre isso que a lição está falando. Então, a primeira bênção para hoje, imediata, agora, é essa alegria que nos vem por termos aceito a aliança com o nosso Salvador. Amém, Pastor Nilson. Então, Pastor Nilson, nada de cristão carrancudo, né? A gente tem que ser, apesar de ter dias ruins, né, Pastor Reinaldo? Sempre com alegria, um sorriso no rosto, porque, como o Pastor Nilson colocou, a esperança que nós temos é maior do que as dificuldades que esse mundo possa nos trazer. Mas, Pastor Reinaldo, o Pastor Nilson, ele comentou sobre, ali falando do que vem logo em seguida, né? De 1 João 4, nos versos 5, ele falou do sangue de Cristo, e ele mencionou que não há nenhum pecado, nenhuma dívida que não possa ser paga, ser coberta pelo sangue de Cristo. Indo nessa direção, Pastor Reinaldo, quando nós lemos lá Romanos, capítulo 8, verso 1, diz assim, vou ler na Almeida, Revista e Corrigida, diz assim, olha, portanto, agora nenhuma condenação há para os que estão em Cristo Jesus, que não andam segundo a carne, mas segundo o Espírito. Pastor Reinaldo, a gente sabe que esse contexto de tribunal, essa analogia de julgamento, é muito utilizada na Bíblia para falar do plano da salvação, né? O que seria esta segunda bênção que nós encontramos, ou seja, ser livres da culpa? Como assim? Como nos sentimos culpados? E o que que a aliança tem a ver com isso, com essa produção de ausência de culpa? Comenta para nós um pouco, pastor, sobre essa temática a partir desse verso de Romanos 8:1, por favor, pastor. Júlio, quando nós vemos ali em Romanos, né, olhando, quer dizer, nós, como o pastor Emílio demonstrou, né, eu aqui, quando ele estava falando, eu estava aqui olhando a Bíblia, alguns textos que ele estava citando, e acompanhando aqui na leitura da Bíblia, né, e vendo esse contexto geral. Nós vimos lá o contexto em 1 João e sua relação com o resto do Novo Testamento, o texto bíblico, né? E aqui também, quando nós vamos em Romanos, se nós notarmos, no capítulo 7, Paulo vai falar dessa situação do ser humano, onde mesmo aquele que deseja fazer o bem, vê nos seus membros a lei do pecado, que ele, não é? Então, se sente ali prisioneiro da sua própria natureza e sua tendência para o pecado. E ele diz: quem me livrará o corpo desta morte, nessa situação? Porque mesmo quando eu quero fazer o bem, e desejo fazer o bem, eu vejo que existe uma lei aqui em mim, na minha natureza, que me leva a fazer o mal. E aí ele vai responder: graças a Deus por Cristo Jesus. Esse sangue de Cristo que nos perdoa, perdoa a nossa dívida, não é? Nos livra da condenação e nos traz uma novidade de vida. E aí ele diz agora: não há condenação, como diz o texto aqui que você mencionou lá em Romanos, não é? Para aqueles que estão em Cristo, aceitaram a salvação, aceitaram o seu perdão. Agora eles estão em Cristo Jesus. E agora já não é o seu mérito, já não é a sua capacidade, já não é o seu poder. Ele está aqui com os méritos de Cristo, né? Em Cristo. E aí diz: não há condenação. Porque agora é interessante isto. Esta aliança que Deus estabelece através para nos dar a salvação e começar esse relacionamento com o ser humano, de um pai que nos ama e dos seus filhos queridos que estão agora de volta ao lar, não é? Onde isso traz alegria ao coração do pai, isso também traz perdão. Você vê lá, o pai, quando recebeu o filho pródigo, ele não foi condenado. Olha, você fez isso, você pegou metade da negócio, foi blá, ficou. Não, ele diz: meu filho estava morto e agora ressuscitou, viveu de novo, né? Estava perdido e foi achado. Por isso nós vamos nos alegrar. E agora o pai não condena, o pai perdoa e o filho já não tem mais esta culpa, né?
E o irmão mais velho tinha até dificuldade de compreender isso. Diz, mas peraí, ele gastou tudo. Como que você está fazendo essa festa? Diz, não, ele estava morto, está de novo vivo, estava perdido, foi achado, agora ele começa de novo. É uma novidade de vida. Por isso ele diz que não andamos mais segundo a carne, mas andamos segundo o Espírito. E a vida no Espírito está ali. Diz, se nós notamos tanto ali em Gálatas 5, quando diz lá, olha, vocês antes, né, vocês andavam na carne. E a carne é, qual que são os frutos da carne? Os resultados da carne. Ele diz lá, você tem inveja, prostituição, impureza, lascívia, idolatria, não é? Feitiçaria, inimizades, porfia, ciúmes, iras, discórdias, dissensões, facções, a inveja aqui, bebedice, glotonaria, várias coisas que são resultado natural dessa, do estado pecaminoso que o ser humano vive. Mas ele diz, mas agora, aqueles que estão em Cristo têm um fruto do Espírito, que é amor, alegria, paz. E logo depois, quando fala de paz, fala de alegria, fala da paz. E essa paz que é esta liberdade da culpa. Nós temos paz, tranquilidade, que nos recebemos da parte de Deus. Esta é a nova vida. Ele vai ser bom, longanimidade, paciente, não é? Benignidade, bondade, fidelidade, mansidão, domínio próprio para aqueles que estão em Cristo. Então, acho que algo importante aqui, pastor Júlio, nós vemos isto, e esta novidade de vida, essa vida abundante que Cristo quer dar, é uma vida onde existem os frutos do Espírito. Lembra, quando você sabe que uma pessoa realmente anda com Deus, Jesus diz, pelos seus frutos os conhecereis. A pessoa, Deus nos chama para uma aliança, não simplesmente agora, você teve o perdão, você é aceito, e a pessoa continua a mesma vida que tinha antes. Não, nós somos chamados agora para viver como filhos da luz. Nós somos chamados para viver uma vida com Deus, né? Uma vida onde o Espírito Santo nos dirige. E esta vida onde o Espírito Santo nos dirige, uma vida que reflete o caráter do Pai, uma vida que reflete o caráter de Cristo, né? Na nossa vida, no dia a dia, com as outras pessoas, começando em casa, começando na igreja, começando na sociedade, e se estendendo para todos aqueles com que nós tivermos relacionamento, no trabalho, não é? Na escola, em qualquer lugar, a pessoa tem de ver que nós somos filhos e filhas de Deus. Que nós temos essa novidade de vida, do Espírito Santo, e andarmos com Cristo. E as pessoas dizem, puxa, você conhece a Jesus mesmo. Né? E um contexto disso é essa paz. Nos dá a liberdade da culpa. O pastor Emílio falou da pessoa que tinha pecados, quando confessa os pecados, tira esse fardo, e nos dá novidade. É interessante que na própria carta também de 1 João, ele diz, olha, ele diz assim, algo, eu acho esse verso interessante, ele diz que se a nossa, ele diz, nós devemos ter esse perdão dos pecados, etc. No entanto, ele diz, se a nossa cabeça, né, nossa mente nos culpa, se o nosso coração nos culpa, tenhamos tranquilidade, paz diante de Deus, porque Deus é maior do que o nosso coração. E ele pode nos dar a paz. Quer dizer, mesmo a pessoa tem dificuldade de perdoar a si mesma, ela pode ir para Deus, que Deus pode trazer esta paz, trazer essa liberdade da culpa, uma vez que ela entrega a sua vida, hein, nas mãos de Deus e clama pelos méritos de Cristo e pede o Espírito Santo para viver essa novidade de vida com Cristo. Então, essa é esta vida que Deus nos chama. A gente não pode ter uma aliança com Deus e continuar do mesmo jeito. Bravo em casa, batendo em todo mundo, não é? Bebendo e roubando e mentindo e fazendo tudo. Quer dizer, não, a aliança com Deus nos chama para uma novidade de vida e uma vida plena. E a vida plena é a vida onde existem os frutos do Espírito. E é isso que Deus... Isso é tremendo. Pastor Emílio, eu sei que o senhor quer complementar, mas essa ideia agora que o pastor Reinaldo colocou é tremenda. Veja. Mesmo eu achando que não fui perdoado, mesmo eu sendo acusado pelo meu coração é enganoso, devo ir a Deus e dizer, olha, Senhor, eu não estou em paz, então me dá a paz. E é por isso, né, pastor Reinaldo, que Deus diz assim, a paz que eu vos dou não é como o mundo dá, é outra paz, é diferente. Pastor Emílson, por gentileza, eu seria complementar.
Eu queria só mencionar que essa sessão aí de segunda-feira na lição, que o pastor Reinaldo está comentando, os textos bíblicos apresentados são os mais importantes textos de toda a Bíblia. Romanos 8 é tido por muitos teólogos, eu concordo plenamente com isso também, que é o mais importante capítulo da Bíblia. E para alguns teólogos é Romanos 3, essa sessão final, que está aí nos textos apresentados, né? Porque em Romanos 3, esses versos finais, resume o plano da salvação. Então, o que aconteceu na cruz foi algo muito importante que afetou todos os tempos, passado, presente e futuro da humanidade, e afetou a todo o universo também. Porque como é que Deus pode nos perdoar? Quando alguém me machuca, me fere e me pede perdão, eu perdoo. O que que eu faço? Deixo para lá, não levo em conta. Mas Deus não pode deixar para lá. Porque Deus é governante moral do universo. Ele tem que fazer justiça, ele está acima de todos, ele criou todo mundo, ele julga tudo, governa tudo, ele não pode deixar para lá. E a própria lei que ele criou dizia que o pecado resulta em morte. Ele não pode agora fechar o olho e transgredir a própria lei que ele um dia fez. Então, Deus, na sua sabedoria e poder e amor, ele fez um plano em que ele demonstra misericórdia para com o pecador e pode justificar o pecador, mas ele permanece justo. E aí o texto diz que esse plano a ser executado, Deus, ele é justificador, mas ele permanece justo. Por quê? Porque alguém morreu, o pecado resultou na morte. E foi um substituto. Então, todas as pessoas no mundo hoje, elas podem aceitar a Cristo como seu substituto. Aí escapam da morte eterna. Então, esse texto está salientando esse ponto que é muito, muito importante para nós. Imaginem aqui, ó. Imaginem Urias. Urias, ele foi assassinado, em outras palavras, por Davi. Agora, o Davi vai se salvar. A Bíblia diz, essa ideia é para nós. Imaginamos Urias também. Agora, Urias pode pensar assim: ele não soube quando morreu, que foi o Davi que tramou tudo. E quando ele souber? Mas Deus, o senhor foi justo em trazer esse camarada para cá? Como é que o senhor perdoou ele? Olha o que ele fez comigo aí. Ele levou minha esposa, eu não fiquei sabendo, ele tirou a minha vida, eu não sabia. O senhor não foi tão justo assim, não. Mas aí ele vai saber o que aconteceu também, arrependendo Davi. Aceitação do plano de Deus na sua vida. Então, enfim, todos que serão salvos e todos que perderão no final, todos vão saber com certeza que Deus foi sempre justo. Na Apocalipse, assim, justos e verdadeiros foram os teus juízos. Deus sempre foi justo. Então, Deus não pode ser só misericordioso e bonzinho. Ele tem que ser isso aí, mas ao mesmo tempo ser justo. E esse texto de Romanos 3 salienta esse aspecto também. Você que nos ouviu até aqui, que nos assistiu até aqui, nas falas do pastor Emílio, do pastor Reinaldo, você percebeu que a nova aliança traz uma nova vida. E o tema dessa semana é a nova vida da nova. A vida da nova aliança é uma nova vida. E o pastor Emílio colocou a questão da alegria, o pastor Reinaldo depois trouxe essa questão da liberdade, da culpa. Veja, Deus, ele não firma aliança com o homem apenas por um conceito teológico, por um tratado, apenas não, ele quer mudar a vida. E como o pastor Reinaldo bem colocou, uma das primeiras coisas, ou a primeira coisa, talvez, no meu modo de ver, cada um tem sua experiência, talvez a mais importante seja exatamente você se sentir livre do peso do pecado. Porque o pastor Emilson colocou isso muito pontualmente. Eu não pago o preço, mas alguém paga. Eu não levo a culpa, mas alguém leva. Então é importante que você que nos assiste entenda isso. Deus quer uma vida futura melhor para você, mas ele também quer uma vida melhor para você hoje. Agora, pastor Reinaldo e pastor Emilson. Pastor Emilson, o senhor comentou conosco que o pastor Reinaldo, na verdade, fez a ponte, e é legal isso que um vai querendo a ponte para o outro. O pastor Reinaldo falou de nova vida. Falando um pouco, pastor Emilson, sobre a nova aliança e o novo coração, tem um texto aqui em Efésios que diz que, Efésios capítulo 3, 17 e 19, permita-me ler.
E assim pela fé, que Cristo habite no coração de vocês, estando vocês enraizados e alicerçados em amor. Isto para que, com todos os santos, vocês possam compreender. E para mim, um dos maiores versos da Bíblia, qual é a largura, o comprimento, a altura e a profundidade, e conhecer o amor de Cristo, que excede todo entendimento, para que vocês fiquem cheios de toda a plenitude de Deus. Eu chego a me emocionar, pastor Reinaldo, com esse verso, ele é muito lindo, não é? Muito lindo. Mas, pastor Emílson, por que o ser humano precisa de um novo coração? Quais mudanças são manifestadas naqueles que ganham um novo coração, naqueles que entram em aliança com Deus, que têm a sua, são livrados da culpa? Por quê? O que que acontece, pastor? Este é outro capítulo fantástico da Bíblia. Que coisa maravilhosa. Como você disse, é realmente emocionante. Agora, você leu Efésios 3, do verso 17 até o verso 19, como está na lição. Mas o assunto começa no verso 14. O verso 14 é uma oração que Paulo está fazendo. Então, eu leio e diz assim: por esta causa, me ponho de joelhos diante do Pai. E ele vai fazer essa oração agora. E aí, na oração, ele vai pedir, na verdade, quatro coisas de Deus para nós. E as quatro coisas são: a primeira é força, a segunda é profundidade, a terceira é compreensão e a quarta é plenitude. Então, vamos pensar um pouquinho nisso aí. A primeira é força. Ora, nós somos fracos. Nós, quando Deus fez a humanidade, o Adão e Eva eram fortes em todos os aspectos físicos, mentais, espirituais, mas por causa do pecado, o pecado afetou todo o nosso ser. Nós somos pessoas enfraquecidas, inclusive espiritualmente, e bastante também. Mas agora, na oração, Paulo, ele pede que Deus nos dê força. Lembra da outra carta? Tudo posso naquele que me fortalece. Filipenses 4, verso 13. Mas aqui, essa força que nos é dada, aqui em Efésios capítulo 3, diz assim: sejais fortalecidos com poder mediante o seu espírito no homem interior. Então, como é que eu sou fortalecido e você também? É quando nós recebemos o Espírito Santo em nossa vida. O Espírito trabalha com todas as pessoas, mas trabalha de fora, tentando levar a gente a abrir o coração. Quando abrimos uma fresta no coração e cremos em Cristo, por ação desse Espírito estar fora de nós, o Espírito entra na gente. E agora lá dentro trabalha mais eficazmente. E ele vai nos tornar fortes. Então, nós vamos ter condição de enfrentar as tentações, dificuldades desse mundo e permanecer nos caminhos de Deus, apesar de tudo, e conter, como já vimos, essa alegria interna em nosso coração. Então, em primeiro lugar, essa força vem para mim e para você com relação ao Espírito Santo, quando ele habita realmente em nós. Depois, a segunda palavrinha que ele menciona aqui é profundidade. E no texto é assim, que nós estamos arraigados e alicerçados em amor. Essas duas coisas têm a ver com profundidade. O arraigados vem de raiz aí, vem da agricultura. Então, as plantas, pensamos nas árvores, colocam suas raízes lá. Imagine uma árvore muito grande, tem árvores que enfrentam tempestades, temporais, ventos incríveis, mas elas estão muito bem arraigadas. Está bem arraigada, ela permanece, depois que passa a dificuldade. E a outra figura é alicerçados. Quando se faz qualquer construção, tem um alicerce, a profundidade. Então, Paulo está orando para que tenhamos profundidade no amor de Deus. Aceitamos tanto esse amor, deixemos que ele entre em nossa vida. Nós não podemos forçar para ter amor, não é assim que funciona. Em Romanos 5, 5, Paulo diz que o amor de Deus derramado em nosso coração por meio do Espírito Santo. Então, mesmo o Espírito que deu força para nós, ele nos aprofunda também nas coisas de Deus. Nós estamos alicerçados, nós temos condição. Infelizmente, alguns membros de qualquer igreja não têm raiz, não têm alicerce. Então, vem qualquer ventinho de doutrina, de ensinamento falso, qualquer dificuldade na vida,
e a pessoa desaba, cai, se afasta, né? Então, nós somos estimulados a sermos profundos no amor de Deus e vinculados com o Espírito Santo. A terceira palavrinha aqui é compreensão, não é? A compreender aqui o amor de Deus. É, compreensão, a palavra vem do latim. Ele tem a ideia de prender. Então, eu compreendo algo quando eu prendo isso seguro para mim, quando eu assimilo isso. Não é só entender uma coisa, compreender mais do que entender. Eu pego para mim, eu seguro. Então, nós temos que aceitar esse amor em nossa vida, aceitar o que Deus tem para nós. Aí, isso faz parte de nós, assimilamos isso aí. E a quarta palavrinha é plenitude. Está pleno, cheio, completo. Isso aí está vinculado também ao Espírito Santo. Então, nós temos a plenitude de Deus em nossa vida quando nós abrimos toda a nossa vida e deixamos que o Espírito domine todas as áreas da nossa vida. Eu dizia assim para os alunos, olha, nós somos, aproveitando a nossa região aqui e o colégio chegou a ter aqui, o NASP chegou a ter 120 mil pés de laranja. Nós estamos na região da laranja aqui. A cidade vizinha aqui é Limeira, que é o nome de uma laranjeira. Então, a região é de laranjeira. Nós somos como uma laranja. Uma fruta, mas tem muitos gomos. Então, nós temos o gomo da saúde, o gomo do trabalho, o gomo da educação, o gomo dos amigos, o gomo do dinheiro, o gomo do sexo, o gomo da atividade social, o gomo da igreja. Mas nós entregamos tudo para o Espírito Santo. Não reservamos uma partezinha, dizendo assim, Espírito Santo, domina tudo, mas isso aqui não, isso aqui eu vou cuidar, isso aqui eu administro. Nós deixamos que o Espírito administre tudo aí. E aí nós vamos ser plenamente dirigidos realmente por Deus, né? Então, é isso que está salientando aqui. E isso tudo significa ter um novo coração. Então, o nosso coração com o qual nós nascemos é um coração pecador, e se deixado sozinho só vai de mal a pior. Mas quando nos convertemos, nós somos mudados. Na verdade, Deus muda a mente. Quase sempre que na Bíblia aparece a palavra coração, você pode trocar por mente, pelo que sabemos hoje. Então, a mente é que comanda a nossa vida. E quando nós queremos ter uma mudança, precisamos de entregar a mente a Cristo. Aí ele vai tomar conta da mente e o resto vai se ajeitar. Perfeito, pastor Emílson. É por isso que, quando lemos 1 João 4,16, esse verso se relaciona, não é? Você que nos acompanha, está escrito assim: e nós conhecemos e cremos no amor que Deus tem por nós, Deus é amor, e aquele que permanece no amor permanece em Deus e Deus nele. Pastor Reinaldo, ainda na continuidade desse pensamento, então nós vimos que recebemos alegria, né, entrando em aliança com Deus, somos libertados da culpa, também nós, dentro dessa aliança com Deus, somos impulsionados pelo Espírito a ter um novo coração, mas não para por aí, né, pastor Reinaldo? Porque João 11, 25 e 26 diz assim, e aqui eu vou perguntar algo ao senhor. Lá em João 11, 25 e 26 diz, então Jesus declarou, eu sou a ressurreição e a vida, quem crê em mim, ainda que morra, viverá. E todo o que vive e crê em mim não morrerá eternamente. Pastor, então tem alegria, então tem liberdade da culpa, tem novo coração, e parece que tem mais do que isso. O que Jesus quis dizer com esses versos? A vida, como encontramos a vida eterna? E como assim, quem crê nele e vive nele, mesmo que morra, não morrerá eternamente? Como nós podemos entender mais profundamente essas palavras, pastor Siqueira? Eu creio que a Bíblia é bem clara, não é, pastor Júlio, que o objetivo de Deus é nos proporcionar a vida eterna. Diz, Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito, a fim de que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Então, essa dimensão de Deus é trazer para o ser humano uma vida plena. E essa vida plena, ela corresponde a uma vida agora, com Cristo Jesus, a novidade de vida, viver como filhos da luz, não é?
viver com os frutos do Espírito, mas ela não se resume a esta vida aqui. E aqui este verso é tirado daquela história da morte de Lázaro, que era um amigo de Cristo. E Jesus, a propósito, quando ele recebeu a notificação de que Lázaro estava doente, ele, em vez de ir imediatamente para curar o seu amigo, como ele tinha curado milhares e milhares de pessoas ali na região da Judéia, da Galiléia, na Samaria, por tudo, até fora dessa região, não é? Onde ele sempre passava, Jesus, em vez de fazer isso, ele esperou. E este Lázaro, o amigo dele, morreu, e depois de alguns dias que ele estava morto, já começando a se decompor, então Jesus vai visitar a família. E as irmãs de Lázaro, Marta e Maria, e essa família era muito amiga de Jesus. Era a casa onde Jesus, quando ia para Jerusalém, em vez de ficar em Jerusalém, ele ia para Betânia e ficava na casa deles, que era pertinho de Jerusalém. Não é? Era a casa dos amigos que o hospedavam sempre. Não é? E elas dizem, olha, se o senhor estivesse aqui, nosso irmão não teria morrido, né? Meu irmão não teria morrido, diz Marta para ele. Aí Jesus vai dizer isso aqui para ela, eu sou a ressurreição e a vida. Hein? Quem crê em mim, ainda que morra, viverá, que é a ressurreição. E a Bíblia fala bastante sobre isso. Paulo, lá em 1 Coríntios, 1 Tessalonicenses, ele vai falar ali no capítulo de 4 de Tessalonicenses sobre o estado dos mortos em Cristo. Ele diz, estão dormindo, irão ressuscitar. Quando Cristo voltar, vai chamar esses de volta. E eles vão surgir incorruptíveis, transformados. Em 1 Coríntios 15, ele fala dessa transformação. Do nosso corpo mortal para um corpo imortal. Do nosso corpo hoje, que é um corpo fraco, como o pastor Emílio disse, né? Um corpo onde o pecado trabalhou tanto, para um corpo de glória, como o corpo de Cristo Jesus. Seremos como ele disse. Não é? Então, para isso Deus nos chamou. Assim, nossa vida aqui, e Paulo disse, a nossa esperança em Cristo resume a esta vida, nós somos infelizes. Sim? Mas a nossa esperança em Cristo não se resume somente a esta vida. Ela está nesta vida eterna. Aqueles que viverem até Cristo voltar serão transformados e nunca passarão pela morte. Mas aquele que hoje perdeu alguém, e nós estamos, né, pastor Júlio, num contexto onde muita gente sofreu perda. Imagina ontem, aqui no Brasil, nós passamos a marca de mais de 500 mil pessoas que faleceram neste último ano e meio, praticamente. Não é? Quase um ano e meio. Ou seja, uma quantidade enorme. A notícia que eu estava lendo ontem estava falando que este número é muito maior que várias guerras que aconteceram no mundo nas últimas décadas. Ou seja, por causa de uma doença, quantas famílias não estão hoje aí em luto ou estão sentindo a falta e a perda de uma pessoa querida? Né? Mas, e Paulo diz, sabe, nesse contexto que é triste, porque o nosso maior inimigo é a morte. Esta é o maior inimigo do ser humano. Né? E isso é causado pelo pecado, que é a nossa realidade. Mas em Cristo Jesus nós temos esperança de que este não é o destino final do ser humano que está em Cristo, que aceita Cristo. Mas ele é chamado agora a viver uma eternidade com Deus. Os filhos e as filhas de Deus que morreram na fé ressuscitarão, transformados, para viver a eternidade com Deus. Os filhos e filhas de Deus que viverem até a volta de Cristo serão glorificados e nunca verão a morte. Esta é o destino final. Porque no final, aqui na nossa vida, todos nós seres humanos, nós podemos viver aqui no máximo um século, 100 anos. Poucos passam disso e poucos chegam a isto. Não é? Na realidade, os 80, entre 80 e 90, a maior parte da história das pessoas já está encerrada. Não é? Mas isso é um período muito curto. Quando a gente vive hoje, é uma realidade que a gente sente, né? Fala assim, nossa, quando você tem 18 anos, parece que a vida é super longa. E você vê que, na verdade, a vida passa assim, ó, rapidinho. Em pouco tempo, você já está na maior idade. Em pouco tempo, você pode ser chamado a descansar e aguardar a volta de Jesus, não é? Quando ele vai despertar do sono da morte os seus queridos. Mas a nossa verdadeira
E a nossa existência, verdadeira, a nossa aqui é verdadeira, mas a nossa maior existência está ainda por vir, que é uma vida eterna. Imagina uma vida que não tem fim, com Deus, numa terra renovada, num mundo recriado por Deus, onde não haverá mais pecado, onde não haverá mais morte, onde não haverá mais dor. É esta esperança que o livro de Apocalipse vai mostrar aqui, não é? E Jesus, qual que é a chave para chegar neste mundo, neste novo mundo? É Jesus Cristo. Aceitando os méritos de Cristo, entramos nesta nova aliança e nós temos, então, esse penhor da vida eterna que Deus nos dá, né? E a segurança disso está na sua palavra e no testemunho que o Espírito Santo dá no nosso coração. Por isso, nós temos esperança que vai além da fatalidade da morte. Louvado seja Deus por isso, né? E é isso que Deus nos chama a viver esta vida na nova aliança. É uma vida que não terá fim neste relacionamento com ele. Poderemos dormir por um período de tempo, né? E algumas pessoas dizem, pastor, mas como que é a morte? Fala assim, bom, eu já passei por uma experiência que me diz como é a morte. Eu não morri. Mas eu fiz cirurgia, me deram lá uma não é? Eles te dão uma medicação que você dorme, você, olha, apaga. Apaga totalmente. Eu lembro lá, deitado lá no hospital, recebendo ali, então, não é, os medicamentos ali, e guria mesmo apagou. E guria mesmo, quando eu levanto, opa, onde eu estou? Estou no quarto. A cirurgia passou, eles fizeram a cirurgia, eu não vi nada, não fiquei, me inteirei de nada, não é? E tudo aconteceu ali, foram muitas horas. Eu levanto, para mim, era a última memória, quando eu estava lá para receber, não é, ali os medicamentos. Depois eu já levanto, já está tudo feito. Assim é a morte. Queridos irmãos, queridas irmãs, aqueles que nos acompanham, não é? A Bíblia diz que a morte é este sono onde você apaga. E quando você vai ressuscitar, você vai ressurgir deste sono, você vai ouvir Jesus chamando o seu nome e falando: eu sou a ressurreição e a vida. E você levanta e vê Jesus voltando nas nuvens dos céus com seus anjos, e você está ali para uma vida eterna. Que extraordinária esperança, que extraordinária promessa nós temos de Deus, e realmente, né, vale a pena aceitar esta nova aliança e viver a vida plena que Deus tem para dar agora para a gente, mas também ter a certeza de uma vida eterna que Ele espera. Os seus filhos e suas filhas possam desfrutar com Ele aqui numa nova terra, na nova Jerusalém, para toda a eternidade. Amém, pastor Reinaldo. Você que está nos assistindo, você percebeu? O que nós construímos até aqui nesse tema de número 13? Toda esta temporada da aliança, falando da aliança, nos trouxe aqui, onde basicamente nós descobrimos que Deus, ele entra em aliança com o ser humano por dois motivos. Primeiro, para dar uma vida melhor hoje, para mim e para você. A nossa vida cristã tem que ser melhor hoje. Ser melhor hoje do que foi ontem, ser melhor amanhã do que é hoje, é isso que Deus quer para nós, que Ele espera de nós. Por isso temos alegria, temos um novo coração, somos libertados da culpa, mas acima de tudo, a segunda é a melhor parte, se eu posso dizer assim, é uma vida eterna. E como eu gosto de frases de professores, né, eu gravo bem, pastor Siqueira tem uma frase interessante: eternidade não é tempo sem tempo, eternidade é tempo sem fim, não é assim, pastor? Eternidade é tempo sem fim. Então, se 70, 80 anos é o que nós alcançamos aqui, pensa você viver 1000 anos e quando você olha, não passou nada. Tem toda a eternidade. Então, é isso que a aliança de Deus quer trazer para nós. Agora, pastor Emílson, a minha última pergunta ao senhor esta semana. Antes, bom, somos transformados, recebemos um novo coração, ok? Recebemos um novo coração. Temos uma vida aqui, mas antes da vida eterna, há algo a ser feito. Existe também uma relação entre aliança, nova aliança e missão. Não é isso? Pergunto ao senhor, primeiro leio o verso de Mateus 28, 19 e 20, portanto vão e façam discípulos de todas as nações, batizando em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo, ensinando a guardar todas essas coisas que tenho ordenado a vocês. E eis que estou com vocês todos os dias até o fim dos tempos. Pastor, baseado nesses versos pronunciados pelo próprio Cristo, o que há
de relação entre um coração transformado, um novo coração, alguém que entrou na nova aliança, que recebeu as promessas de Deus, e esse verso, essa passagem onde Cristo ele dá uma ordem aos seus discípulos. Existe na Bíblia uma porção de ilustrações para falar da nossa relação com Deus, como nosso Salvador. Uma figura é essa própria da aliança que estamos verificando. Outra figura é aquela de um pastor e um rebanho. Em João capítulo 10, por exemplo, conhecido como o capítulo Bom Pastor, Jesus, ele, entre outras coisas, ele diz assim também no verso 16, ainda tenho outras ovelhas, não deste aprisco. A mim me convém conduzi-las, elas ouvirão a minha voz. Então haverá um rebanho e um pastor. Nós entramos em relação com Cristo, quando nós aceitamos o plano que Deus fez para a nossa vida, aceitamos seu amor, sua salvação, mas Deus quer que nós agora nos engajemos no seu projeto. Nós vamos procurar abençoar outras pessoas também, nós temos uma missão a cumprir. Primeiramente, eu diria que essa missão, como diz o texto que você leu, é uma missão universal. Ele mandou que nós fôssemos a todas as nações da terra. É muito interessante isso, porque Deus sempre ele teve intenção de abençoar todas as nações, e não apenas um grupinho, este ou aquele. Nós já vimos isso numa outra lição, no outro trimestre, mas volta esse assunto aqui. Quando Deus apareceu pela primeira vez a Abraão e disse que o havia escolhido, disse para ele, olha, você vai ser especial para mim, você vai ser um instrumento meu, mas não quero salvar só você. Em ti serão benditas todas as famílias da terra. Então, por meio de Abraão, dos seus descendentes, Israel, que veio depois, especialmente por meio do Messias, que viria dele, Deus busca alcançar todas as nações. E isso é repetido para Abraão, mais outra vez, lá adiante, quando os anos se passaram. E quando Abraão morreu, e o Isaac tornou-se o patriarca importante, e Deus apareceu para Isaac, Deus repetiu as mesmas palavras, em ti são benditas todas as nações da terra. E quando Isaac morreu, e agora Jacó tornou-se o patriarca importante, as mesmas coisas foram ditas para Jacó. Então, Deus sempre teve essa intenção. E quando olhamos na Bíblia, ao longo dos textos, fica claro isso aí. Por exemplo, no Apocalipse. No Apocalipse, no capítulo 5, nós vemos ali um louvor feito a Jesus. Esse louvor é clamado, digno é o Cordeiro, digno é o Cordeiro. E ali diz por que ele é digno, por várias razões. Mas no capítulo 5, no verso 9, eu leio aqui, diz assim, digno és de tomar o livro, de abrir-lhe os selos, porque foste morto e com o teu sangue compraste para Deus os que procedem de toda tribo, língua, povo e nação. Então, notem, o sangue de Cristo foi suficiente para comprar pessoas de todo mundo, de todas as etnias, todos os lugares, não importa. E no Apocalipse, no capítulo 14, numa visão bastante simbólica, o João vê lá os três anjos voando pelo meio do céu. E aqueles três anjos, a palavra anjo no Novo Testamento, é a mesma palavra para mensageiro. Anjo, às vezes, é o anjo mesmo, né, que serve a Deus, está no céu, à sua disposição, mas, às vezes, é para mensageiros também. E esse anjo aqui, ele, ao mesmo tempo que é uma figura voando pelo céu, como se fosse um anjo nós conhecemos, ele representa o povo mensageiro de Deus. E ele tem uma mensagem para anunciar ao mundo inteiro. Então, Apocalipse 14, no verso 6, João disse assim, vi outro anjo voando pelo meio do céu, tendo evangelho eterno para pregar aos que se assentam sobre a terra, e a cada nação, tribo, língua e povo. Então, a mensagem de Deus, ela é universal. Deus, no assunto de salvação, não faz acepção de pessoas, quer salvar todo mundo. E, logicamente, que todos devem ter oportunidades. E nós, então, que entramos em aliança com ele, nós temos a nossa parte. Nessa lição, nós estudamos que ele nos dá o seu Espírito, por ocasião da conversão. E uma coisa que o Espírito Santo faz por nós é nos dar dons espirituais e ministérios também. Então, cada um de nós
sabe fazer alguma coisa. Eu tenho dons e ministérios que outros não têm, que vocês não têm. Vocês têm o que eu não tenho também. Mas cada um faz o que pode. Então, nossa função também é justamente essa, descobrir qual é o dom espiritual que Deus deu para nós, qual é o nosso ministério. O dom é a capacidade de fazer alguma coisa bem feita, com certa facilidade, inclusive, que o Espírito nos dá. O ministério é o serviço que eu vou fazer. Por exemplo, pastor Reinaldo e eu, nós temos um dos nossos dons, é a facilidade para explicar a palavra de Deus. Isso é um dom espiritual que Deus nos deu. O nosso ministério, onde que foi, onde que é? É na FAT, por exemplo, Faculdade de Teologia. Nós estamos ensinando os nossos futuros pastores também. Ali é o nosso ministério. Então, cada pessoa, cada cristão, quando se converte, ele tem algum dom, alguma capacidade de fazer alguma coisa. E tem um ministério, um serviço para fazer também. Então, a lição nos apresenta isso. E nesse texto que você leu aqui, aqui está a nossa missão. Resumindo tudo, é fazer discípulos. Só que fazer discípulo não é uma coisa pontual, momentânea, é um processo. Isso leva algum tempo. Para alguns leva mais tempo, outros menos tempo, mas é um processo. Agora, no processo, existe o ensino, vai chegar o momento do batismo, e assim por diante. Mas a nossa missão não é batizar e ensinar. A nossa missão é fazer discípulos. Agora, no fazer discípulo, o processo, entram essas coisas, como eu mencionei, batismo, ensino e assim por diante, né? Agora, é interessante também a gente prestar atenção aqui que nós temos a presença de Cristo conosco. Enquanto fazemos isso, podemos confiar que ele vai estar do nosso lado. Ele não disse, vão e se virem. Vão e eu vou estar com vocês. Então, todo o amor, a sabedoria, a ajuda que nós vamos precisar para fazer o nosso trabalho, nós vamos ter da parte de Jesus. E aí nós vamos ser ricamente abençoados, vamos abençoar a muitas pessoas também. Pastor Emílson, muito obrigado. Pastor Reinaldo, eu fiz a última pergunta ao pastor Emílson, nós estamos chegando ao final. Eu tenho mais uma pergunta para o senhor também, antes da gente finalizar. Eu não vou fazer uma pergunta do guia de estudos específica desta semana, eu vou lhe perguntar a respeito da lição do trimestre. E aí, como o pastor Emílson já disse que um dos dons que o senhor tem é explicar a palavra de Deus, fiado agora nessa promessa, eu pergunto, pastor Reinaldo, se o senhor tivesse que fazer um resumo, deixar uma palavra, ou nos deixar uma lição, ou as lições mais importantes, espremendo bem espremidinho a lição desse trimestre, a promessa, a aliança de Deus, o que o senhor teria a dizer para nós aqui e para aqueles que estudaram conosco durante essas 13 semanas, pastor? Pastor Júlio, a gente vê aqui o nosso estudo da semana, eu acho que uma ideia que ficou clara para todos é que a ideia da aliança é a ideia que Deus quer ter um relacionamento profundo, diário, real, com seus filhos e suas filhas. Exatamente isso. Deus é o nosso pai e ele nos chama para ser seus filhos e suas filhas. Um pai amante, um pai que ama. Um pai que ama muito, profundamente. E que aguarda o retorno desses seus filhos para o seu lar. Né? E este é o nosso Deus. E para isso daí é todo esse ensinamento da aliança. E para que isso se tornasse possível, ele fez o maior sacrifício. Visto que nós, como seres humanos, caímos em pecado, rompemos nosso relacionamento com ele, que é o nosso Criador, nosso Senhor e Rei, nosso Pai, que nos ama, não é? Então, Deus fez tudo necessário para que nós possamos voltar. Ele enviou a sua palavra para nos instruir, não é? Ele enviou Cristo Jesus para pagar o preço do pecado, que morreu por nós e vive agora para interceder por nós, estar ao nosso lado, para poder, a cada dia, diz, olha, você vai passar por muitas aflições neste mundo, mas tem bom ânimo, eu venci o mundo, e eu vou estar com vocês todos os dias até o final da história. E diz, mas Senhor, eu sou fraco, como próprio nós mencionamos aqui, né? Nossa natureza é fraca, mas diz, não, mas eu tenho o poder necessário, que é o Espírito Santo. Então, tudo foi feito. Tudo que Deus precisaria fazer para que esse relacionamento pudesse se tornar uma realidade hoje,
e para toda a eternidade, foi feito. Agora, o que é necessário para que isso se torne realidade na sua vida, na minha vida, na vida de todos aqueles que nos acompanham, é a nossa decisão de aceitar, de se entregar, de realmente entrar nesta aliança, porque, afinal, uma aliança implica duas partes. Não dá para eu fazer uma aliança comigo mesmo. A aliança sempre tem duas, pelo menos duas partes ali. Não é? Então, nessa aliança tem Deus e o ser humano. Eu gostaria de encerrar, nessa parte, a citação que aparece aqui, o texto que aparece na parte de sexta-feira, e é o segundo texto, eu acho que ele me tocou muito. Eu gostaria de ler aqui e deixar também para você que nos acompanha aqui, e que nos acompanhou durante todo esse trimestre, ou que nos acompanhou somente essa semana, ou algumas semanas desse trimestre. Eu acho que o conteúdo desse texto é muito importante. Diz assim, hein? Quando nós vemos tudo isso, qual a minha resposta? O que eu diz? Venha, meu irmão, venha assim como está, pecaminoso e corrompido. Ah, mas a minha vida é indigna. Venha. Venha como você está. Coloque seu fardo de culpa sobre Jesus e, pela fé, reclame seus méritos. Então, vai ali, aceita essa proposta de Deus. Né? Aceita os méritos de Cristo pela fé. Venha agora, enquanto existe misericórdia. Venha com confissão, venha contrito de coração e Deus o perdoará. Deus a perdoará abundantemente. Não se atreva a menosprezar esta oportunidade. Não pense, ah, não, vou deixar para depois. Não, venha agora. Não é? Ouça a voz da misericórdia que agora insiste com você para erguer-se dentre os mortos a fim de que Cristo lhe conceda luz. Cada momento agora parece ligar-se diretamente com os destinos do mundo invisível. A sua decisão agora tem consequências eternas para hoje na sua vida e para a eternidade. Então, não deixe que seu orgulho, incredulidade, o levem ou a levem a rejeitar ainda mais a misericórdia oferecida. Caso contrário, se nós hoje não respondemos a Deus, e essa ênfase é bíblica, né? O livro de Hebreus diz, se ouvides a sua voz, quando? Hein? Responder a Deus, hoje. Não endureça o coração. Caso contrário, nós podemos ser deixados a nos lamentarmos no final, dizendo aqueles versos tristes da Bíblia que aparecem em Jeremias 8, verso 20. Passou a cega, findou o verão, e nós não estamos salvos. Então, pastor Júlio, eu gostaria de deixar aqui essa mensagem para todos aqueles que nos acompanham. Hoje é o momento de decidir. A confirmar, a aceitar essa relação com Deus de aliança, com tudo que ela oferece, e nós estudamos ao longo dessa temporada, não é? E aquele que já tem essa aliança, você, meu irmão, você, minha irmã, os amigos que nos acompanham aqui, se você tem essa aliança com Deus, confirme esta aliança. Deixa ela firme, porque aquele que vem virá, não tardará. E nós poderemos, então, viver para sempre com ele, e cumprir a nossa vida todo o desejo de Deus, hoje e depois para tudo sempre. Pastor Júlio, eu acho que este seria uma mensagem importante para nós, ao encerrarmos um lindo estudo que nós estudamos ao longo de todo o nosso trimestre, aqui, toda essa temporada, sobre a promessa de Deus, essa aliança eterna que Deus quer ter com cada um de seus filhos, cada uma de suas filhas. Né? Que Deus abençoe você que está conosco aí, que nos acompanha, e que isso seja uma realidade na sua vida, hoje. Hein? Amém, pastor Reinaldo. Que mensagem maravilhosa, né? Para você que gostou desse texto e talvez não tenha o guia de estudos, pastor Reinaldo lê um lindo texto que está no livro Testemunhos para a Igreja, volume 5, página 353, da escritora e nós, adventistas, cremos profetisa da Igreja Remanescente, Ellen G. White, tá bom? Testemunhos para a Igreja, volume 5, página 353. Pastor Reinaldo Siqueira, pastor Emilson dos Reis, olha, eu me sinto um privilegiado, eu me senti na sala de aula aqui novamente,
tendo vocês aqui conosco esta semana. Para você que não sabe ou não se recorda, o primeiro tema da lição do primeiro trimestre sobre Isaías, nós tivemos exatamente com o pastor Reinaldo Siqueira e com o pastor Emílson dos Reis. O pastor Reinaldo Siqueira, ele, durante essa temporada, além de estar conosco, ele gravou todos os temas do programa Lições da Bíblia, da TV Novo Tempo também. E lá em janeiro, eles me contavam que a primeira edição do Lições da Bíblia, o primeiro programa, aquele que estreou esse programa no Novo Tempo, foi formado exatamente pela dupla pastor Reinaldo Siqueira e pastor Emílson dos Reis. E eu tenho certeza que cada um no seu ministério, mas muitas vezes vocês se cruzando aí na caminhada cristã, vocês abençoaram, abençoam e ainda abençoarão muito esta igreja e a todos que nos assistem. O meu mais sincero obrigado a vocês, ao SALT, pastor Reinaldo Siqueira, atual diretor, ao pastor Emílson, diretor anterior e até o fim do ano passado, professor, o mais sincero obrigado do Ministério da Escola Sabatina, da Igreja UNASP Engenheiro Coelho, e também do Departamento de Escola Sabatina e do SALT, da Divisão Sul-Americana, na pessoa do pastor Adolfo, que nos apoiou. Esta parceria está sendo veiculada também neste canal. Mostro muito obrigado, e a você que nos acompanhou também, eu tenho certeza que Deus abençoou demais a sua vida através desses homens que vieram aqui compartilhar a palavra de Deus, tá bom? Pastor Emílson, eu queria lhe pedir gentilmente, então, para neste último momento desta temporada, o senhor encerrar com uma oração e uma bênção especial, pastor, sobre todos que nos assistiram, todos que ainda vão assistir, porque mesmo com o fim da temporada, as pessoas continuam assistindo os episódios. Que Deus abençoe a eles, e eu tenho certeza que, como homem de Deus, o senhor será nesse momento intercessor e Deus ouvirá as suas palavras. Pode encerrar com uma oração, pastor? Sim, vamos orar. Maravilhoso Deus e nosso Pai amado, nós somos gratos por tantas bênçãos em nossa vida, e nesse momento em especial, pela tua palavra, pela tua igreja, pela lição da Escola Sabatina, o estudo que fizemos durante todo esse trimestre, e mais uma vez, no dia de hoje. Senhor, que tudo aquilo que nós aprendemos possa ser uma bênção para nós e nos ajude na caminhada em direção ao teu reino. Nós aceitamos a Cristo Jesus como teu filho amado, o nosso único salvador, nosso substituto e Senhor de nossa vida. E abrimos o nosso coração para que teu Espírito Santo entre em nós, nos domine em sua plenitude. Que possamos também ser uma bênção para outras pessoas, partilhando com elas a tua palavra, mediante os dons e ministérios que o Senhor nos deu. Dá-nos a todos, mais uma vez, o teu perdão, a tua paz, em nome de Cristo. Amém. Amém e amém. E a você que esteve conosco, que privilégio, que alegria eu tenho no coração de ter recebido você aqui, de ter você ter acompanhado a gente. E olha, não deixe de comentar o vídeo, não deixe de comentar nos outros vídeos desta temporada, coloque ali o seu contato, coloque ali se você quer aprender mais da Bíblia, coloque as suas dúvidas. Eu mandei já um abraço aqui a uma pessoa, mas a todos vocês que comentaram, né, de todos os estados do Brasil, estão sempre ali comentando nos vídeos a cada semana, muito obrigado, que Deus abençoe você, continue seguindo as nossas redes sociais, a Igreja UNASP no Instagram, no Facebook, no YouTube também, convidamos você a se inscrever no canal Adventistas Brasil, que estivemos em parceria durante o primeiro e o segundo trimestre deste ano. E você já sabe, na próxima semana nós estaremos juntos para iniciar um novo momento de estudos a respeito da palavra de Deus. E você pode, nesse endereço que está aparecendo aqui na sua tela, não é? mais.cpb.com.br, você pode ter acesso gratuito ao próximo guia de estudos também, que é o guia de estudos
Descanso em Cristo. Na próxima semana, nós iniciaremos com a temporada de com a nova temporada, a terceira temporada, mas com o tema de número 1. Temos convidados muito especiais, amigos que estamos preparando para trazer para você aqui. Não se esqueça também de adquirir ou a versão impressa neste site, ou então a versão online de forma gratuita. Minha irmã, meu irmão, que Deus abençoe você. Nós nos vemos em breve. E lembre-se, não só de pão o homem viverá, mas de toda palavra que sai da boca de Deus. E aqui, no canal da Igreja do NASP Engenheiro Coelho, também através do SALT do NASP, do SALT da Divisão Sul-Americana, do canal da Divisão Sul-Americana, todos esses são instrumentos que ensinam, que ajudam você a estar mais perto da palavra de Deus. Um grande abraço, uma boa semana. E nós nos vemos iniciando a próxima temporada, quando você não pode deixar, como eu disse, de nos acompanhar. Fique com Deus, que Deus abençoe a sua vida e nos vemos em breve. Até mais.